السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, como havíamos prometido, hoje estamos para cumprir com a promessa. Que o tema que vamos abordar hoje tem a ver com o casamento do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam com Aisha radiyallahu anha. E este tema tem como objetivo corrigir equívocos em torno do mesmo, em torno deste casamento. Porque nós sabemos que o Islã, desde o seu surgimento até hoje, nunca passou um momento de paz onde não houvessem ataques direcionados contra o Islã. Talvez nos dias que correm, esses ataques foram intensificados. Mas isto desde o tempo do Nabi alayhi salatu wassalam até hoje, estes ataques não pararam. Às vezes procuram atacar o Qur'an, noutras vezes atacam o Sunnah, noutras vezes atacam a pessoa do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam e por aí em diante. E das questões que os detratores do Islã têm estado a levantar para provar que o Islã não é aquela religião que diz ser, então elegem alguns temas, por exemplo, o Islã e a guerra, o Islã e o terrorismo, o estatuto da mulher no Islã, o casamento do Nabi alayhi salatu wassalam com Aisha, a poligamia no Islã, então levantam estas questões. Portanto, hoje nós vamos abordar este tema, mas queria aqui adiantar que este tema não é novo. Esta objeção que é direcionada contra o Islã, contra a pessoa do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, já aconteceu no passado. E muitos dos nossos álimos já responderam. Não estou a falar apenas de Moçambique, mas em todo o mundo, no passado e no presente. Portanto, quem vai para a internet hoje, né, encontra várias respostas. Portanto, o que nós vamos fazer aqui é mais uma contribuição. É mais uma contribuição singela no sentido de corrigir equívocos em torno deste casamento do Nabi alayhi salatu wassalam com Aisha radiyallahu anha. Porque isto, no fundo, visa atacar a pessoa do Nabi alayhi salatu wassalam para descredibilizar. Então, a ver, o vosso profeta, o profeta que vocês seguem, casou com uma menina muito pequena. Portanto, logo, a conclusão a que chegam é que o Nabi alayhi salatu wassalam era um pedófilo. Mas eles sabem a verdade. Sabem que a pedofilia não tem nada a ver nem de perto nem de longe com o Nabi alayhi salatu wassalam e com o Islã no seu todo. A pedofilia é uma tradição ocidental. Uma tradição ocidental. E todo mundo hoje sabe quem são os verdadeiros pedófilos. Mas ninguém fala deles. Ninguém fala deles. Continuam a ser abençoados, continuam a ser líderes espirituais. Agora, no caso do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, parece que o Islã todo se resume no seu casamento com Aisha radiyallahu anha. Estimados irmãos, antes de irmos diretamente para o assunto, eu gostaria aqui de apresentar
algumas declarações de estudiosos não muçulmanos relativamente ao Nabi Muhammad alaihi wasallam. Portanto, alguns estudiosos, né, cientistas não muçulmanos falaram do Nabi alaihi wasallam. Nós aqui não vamos buscar aquilo que os muçulmanos pensam do Nabi alaihi wasallam. Queremos buscar o que alguns cientistas não muçulmanos pensam acerca do Nabi Muhammad alaihi wasallam. E a primeira declaração aqui temos é do pensador francês Lamartine. Ele diz nesta sua declaração que Muhammad é o profeta filósofo, o pregador legislador, o guerreiro, o demolidor das falsidades. E tomando em consideração todos os padrões humanos, gostaria de perguntar: haverá alguém maior que o profeta Muhammad? Este é um homem que estudou a biografia do Nabi Salam e chegou a esta conclusão. A outra declaração é do famoso escritor inglês Bernard Shaw. E ele diz: o mundo está mais necessitado de um homem no pensamento de Muhammad. Este profeta que, se assumisse a liderança do mundo hoje, seria capaz de resolver os nossos problemas no que garante a paz e a felicidade que os seres humanos desejam. Temos também uma outra declaração de um escritor chamado Michael Hart. Ele diz em seu livro, este homem que escreveu um livro onde fala dos 100 maiores da história, e coloca em primeiro lugar, número um, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas ele diz que a escolha de Muhammad para que fosse o primeiro dos mais importantes e maiores homens da história pode surpreender os leitores, naturalmente os leitores do Ocidente. Mas ele foi o único homem de toda a história que conseguiu o maior sucesso nos dois níveis, religioso e secular. Sublinha, estimados irmãos, nos dois níveis, religioso e secular. Isto é uma vergonha para nós muçulmanos, quando estamos tão atrasados no nível secular, entretanto estamos a seguir um profeta que conseguiu o maior sucesso nesse campo. E nós, nas questões mundanas, estamos muito atrasados. Isto é uma chapada para nós. Um outro estudioso, inglês, Lainther, diz assim: declaro o meu desejo, e esta declaração deste escritor é muito importante, vai exatamente responder aos orientalistas cristãos que gostam muito de desrespeitar o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Diz: declaro o meu desejo na vinda do dia em que os cristãos renderão um respeito muito grande ao Messias, respeitando Muhammad. Não há dúvida de que o cristão que reconhece a mensagem de Muhammad e a verdade que ele trouxe é o verdadeiro cristão. Não são nossas palavras, estimados irmãos. E a última declaração que eu tenho, que são tantas declarações, mas o tempo não nos favorece, então vamos ficar com estas. A última declaração é do famoso escritor russo Tolstói. Ele diz: acredita que a lei de Muhammad governará o mundo. Por quê? Por causa da sua harmonia com a razão e a sabedoria. É mais uma chapada para nós muçulmanos, vindo da Rússia, de um homem não muçulmano. Ele acredita que a lei de Muhammad, o dini de Muhammad, governará o mundo. E por que é que vai governar? Porque é a única lei, é a única religião que está em harmonia com a razão, a lógica e a prudência e a sabedoria. Onde é que está a chapada aqui para nós? Muitos de nós pensam que o din está de um lado e a razão está do outro lado. Por isso, quando tentamos explicar isto ao nosso Jamaat, de que, olha, este din
acompanha exatamente a lógica. Eis que muitos de nós nos acusam de que, olha, através dos nossos ânimos, eles só filosofam, só trazem filosofias. E aqui o problema não está naquilo que está a ser dito. O problema está na deficiência espiritual e intelectual da pessoa que pronuncia, que expressa-se desta forma. Portanto, às vezes nós pensamos que as estrelas são tão pequenas que podem caber na palma da nossa mão. Mas o problema não está na estrela. O problema está na pequenez do olho que observa a estrela. Estimados irmãos, este é um resumo do perfil do Nabi sallallahu alaihi wasallam na visão de estudiosos não muçulmanos. Eu preferi trazer, apresentar isto diante do nosso tema, para que todos possam conhecer, especialmente aqueles que desrespeitam o Nabi alaihi salatu wasallam, afinal de contas, de quem estamos a falar? Então, não estamos a falar de uma pessoa qualquer. Estamos a falar de um homem enviado por Allah para guiar a humanidade toda. Ele é o guia de toda a humanidade, de todas as gerações, até o dia de Qiyamah. O Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam não é pertence apenas dos muçulmanos. Ele é profeta, tanto para aqueles que acreditam nele, como também para aqueles que nele não acreditam. Porque cada um de nós, quando morre, lá no cobre é questionado acerca deste homem. Não interessa a sua religião. Você é muçulmano, é cristão, é judeu, é mazione, é testemunha de Jeová, quem quer que seja. Depois da morte, será questionado acerca deste homem. ماذا كنت تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم? O que é que você sabe acerca deste homem que vos foi enviado? Agora, se você não prepara aqui a resposta, problema seu. Não é por falta de provas, não é por falta de evidências. Não. Então, estimados irmãos, já que queremos agora falar do casamento do Nabi sallallahu alaihi wasallam com Aisha, e para que isto fique claro, eu vou apresentar aqui alguns pontos que irão nos ajudar muito a esclarecermos este tema. O primeiro ponto. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, a primeira vez que ele casou, tinha 25 anos. Casou com uma senhora chamada Khadija bint Khuwailid, que estava já com os seus 40 anos de idade. Portanto, havia uma diferença aí de 15 anos entre o Nabi alaihi wasallam e Khadija. O Nabi era mais novo que Khadija. 25 anos o Nabi tinha quando casou com Khadija. Entretanto, o tempo todo que ele viveu com Khadija, não casou com nenhuma outra mulher, até a morte dela. Este é o primeiro ponto, o primeiro aspecto. Segundo aspecto, o Nabi sallallahu alaihi wasallam viveu com Khadija o tempo todo, não casou com nenhuma outra mulher, até que ela morreu. Portanto, Khadija, quando morreu, já tinha atingido os seus 50 anos. Entretanto, o Nabi sallallahu alaihi wasallam não casou com outra mulher enquanto estava com Khadija, não porque a tradição que era comumente aceite na sociedade árabe condenava isso. A sociedade árabe naquela altura permitia que o homem tivesse mais que uma mulher. Podia casar com um número incontável de mulheres, podia obter escravas, um número incontável. Portanto, a sociedade não se incomodava com esse tipo de coisas. Mas, entretanto, o Nabi alaihi salatu wassalam, a sociedade árabe estava ciente de uma realidade, em que antes da profecia e depois da profecia, o Nabi sallallahu alaihi wassalam, além de Khadija e as esposas que teve mais tarde, o Nabi alaihi salatu wassalam nunca, jamais foi aquele homem que transbordava
desejo ardente pelas mulheres. Não tinha. Portanto, até na sua fase da juventude, que é esta fase em que este desejo sexual, o desejo pelas mulheres, começa já a manifestar-se com muita intensidade nos jovens, mesmo nessa fase, o Nabi ﷺ não fez isso. Estava com uma mulher com os seus 40 anos. O que é que um jovem vai procurar numa senhora já idosa? O que é? Normalmente, um jovem, quando se trata de inclinação carnal, não é? Desejo sexual, normalmente um jovem sempre vai procurar uma donzela. Mas o Nabi a.s. não procurou por uma donzela. Casou com uma senhora 15 anos mais velha que ele. Terceiro aspecto. Depois da morte de Khadija, radiyallahu anha, o Nabi sallallahu alaihi wasallam casou com uma outra senhora que já tinha sido esposa. Depois o marido morreu, ela ficou viúva, então o Nabi sallallahu alaihi wasallam casou com ela, era Saudatu bint Zum'a. Sauda bint Zum'a. Estimados irmãos, sabem que esta Sauda bint Zum'a era mais velha que o Nabi. Nós aqui hoje não vamos falar das circunstâncias destes casamentos do Nabi ﷺ com outras senhoras, talvez numa outra altura. Esta senhora, Sauda bint Zum'a, tinha sido uma das primeiras senhoras que emigraram para a Abissínia com o marido. E depois lá o marido perde a vida, morreu, e ela ficou desamparada. Então, o Nabi ﷺ pediu ela em casamento, e sabem quem realizou o nikah dela? Foi o rei da Abissínia, An-Najashi, Negus. Então depois preparou a senhora e conduziu toda ela com honra, pompas e circunstâncias até o Nabi alayhi salatu wassalam. Desta forma, estimados irmãos, e depois destes três pontos, estes três aspectos que nós aqui explicamos, a história está aí para depor a favor do Nabi ﷺ. Ninguém encontrou qualquer tipo de defeito na pessoa do Nabi Muhammad ﷺ em termos de dignidade, em termos de integridade. Nem antes, nem depois da profecia. E durante os seus primeiros anos, até os 50 anos, o Nabi alayhi salatu wassalam esteve com Khadija até que ela morreu, depois casou com outras senhoras, mas ninguém conseguiu apontar o dedo acusador para o Nabi sallallahu alayhi wasallam. Isto era uma introdução também. Agora, como é que foi o casamento do Nabi alayhi salatu wassalam com Aisha? Foi iniciativa de quem? Será que o Nabi um dia desse estava a passar, como ia visitar o seu amigo Abu Bakr, de repente viu a filha e ficou completamente cego e apaixonado? Não. Nós temos que acompanhar os estimados irmãos. Este casamento foi uma ordem divina. Percebem isso, estimados irmãos? Foi uma ordem divina. Como é que isso aconteceu? Vocês sabem, estimados irmãos, que o sonho dos profetas é parte da revelação, é parte da inspiração. O sonho dos profetas. Nós vimos aí como Nabi Ibrahim sonhou enquanto sacrificava o filho, molava o filho. E ele disse: Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Eu vi em sonho enquanto te imolava e sacrificava-te. O que é que o filho respondeu? Disse: Ya abati fa'al ma tu'mar, oh pai, faça o que te é ordenado, porque o filho percebeu que era uma revelação. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam, antes de receber a primeira revelação através de Jibril alaihi salam, o que é que ele fazia? Segundo Aisha radiyallahu anha, diz que awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahy
a ru'ya as-saliha, a primeira forma da inspiração divina com que o Nabi alayhi salatu wasalam foi iniciado era o sonho. Então tudo que ele sonhava acontecia. Este era um indicador. Então, certa vez, isto já aconteceu depois do casamento de Nabi com Aisha radiallahu anha. Então Nabi contou para Aisha como é que aconteceu, como é que foi o casamento dela com ele. Aqui temos um hadith narrado por Imam Muslim. E neste hadith, a própria Aisha radiallahu anha é quem nos conta. Ela diz assim: قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم o mensageiro de Allah disse-me certa vez: urito que fil manam thalath layal, urito que fil manam thalath layal, se a Aisha, durante três noites eu tive sonho e no sonho mostravam-me a tua pessoa. Alguém vinha mostrar o Nabi. Como é que mostrava? Diz: Ja'ani bikil malak fi saraqatin min harir. O anjo vinha com um pedaço de pano de seda. Fayaqul, e ele dizia: Hadhihi imra'atuk, esta será a tua mulher. Fa'akshif an wajhiki, e quando eu destapava o pano, fa'idha anti, eras tu. Durante três dias o Nabi a sonhar. Então o que é que o Nabi alayhi salatu wasalam disse? Diz: fa'akul, e eu dizia: iyaku hadha min indillahi yumdihi, se isto for por parte de Allah, se este sonho vem da parte de Allah, então Allah vai concretizar. A partir daí, o Nabi sallallahu alaihi wasallam não teve a menor dúvida de que este assunto, mais tempo, menos tempo, tinha que acontecer, porque era a vontade de Allah. Agora, Allah, quando decide uma coisa, ele tem várias formas de concretizar. Agora, como é que Allah concretizou este sonho? É uma ordem divina. Então, aí, vamos primeiro voltar para esta palavra do Nabi: iyaku hadha min indillahi yumdihi, se isto vem da parte de Allah, então ele vai concretizar. Esta parte aqui, esta declaração do Nabi sallallahu alaihi wasallam, parece estar a responder. Parece que o Nabi naquela altura estava a ver através dos séculos para os detratores do Nabi desta época. E ele naquela altura deu a resposta: olha, não se preocupe em tentar manchar a minha imagem, porque tudo que eu faço, só estou a cumprir a ordem do meu Criador. Portanto, o Nabi não sentou aí, não entrou no Facebook, WhatsApp, à procura de Miss Mecca e viu Aisha. Não foi assim. Foi uma ordem. E ele não tem que desacatar a ordem do seu Criador. Agora, aqui vamos agora explicar como é que isto aconteceu. Em vez de estarmos aqui a explicar que isto aconteceu assim, daquela forma, nós vamos buscar alguém que viveu na época e que foi o mensageiro entre o Nabi sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr Siddiq, que é o pai de Aisha. Esta senhora chama-se, vamos deixar já, esta senhora chama-se Khawlatu bint Hakim. Khawlatu bint Hakim foi enviada pelo Nabi sallallahu alaihi wasallam para ir ter com Abu Bakr. Então vamos deixar ela, a dona, contar como é que a coisa aconteceu. Taqulu radiyallahu anha. Então ela diz o seguinte: Dakhaltu bayta Abi Bakr. Eu entrei na casa de Abu Bakr as-Siddiq. فوجدت أم رومان
Zawjata. Então encontrei Umma Rouman. Umma Rouman é a esposa de Abu Bakr, mãe de Aisha. Faqultu laha. E eu disse a ela: Mada adkhala Allahu alaykum min al-khayr wal-baraka. Que bênção é esta que Allah introduziu na vossa casa? Então ela perguntou: Wa ma dhak? E o que é isso? Faqalat, então Khawlat bint Hakim diz: Arsalani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li akhtuba lahu Aisha. O mensageiro de Allah enviou-me para vir pedir a mão de Aisha em casamento para ele. O Nabi estava a noivar Aisha. Qalat, então ela diz: Waditu. Diz que eu quero. A mãe de Aisha é que responde. Mas Abu Bakr não está. Então, quando ela própria diz, a mãe de Aisha: Intadhri Aba Bakrin, fa innahu atin. Eu quero também, mas espere por Abu Bakr, que é o pai. Ele daqui a pouco vai chegar. Estimados irmãos, o que é que estamos a ensinar aqui? As famílias eram assim. A senhora não tomava nenhuma decisão antes de consultar o marido, antes de ouvir o marido, como chefe de família. Eu já ouvi, mas quem deve tomar a decisão é ele, que é o chefe da família. Experimenta lá fazer isso com as mulheres do século XXI, na cidade de Maputo. A ver a resposta que vais encontrar. Já teria tomado logo a decisão. Primeira coisa, mas quanto é que ele tem? Não, ele é um consultor. Ah, pronto, já está, não tem problema, eu vou convencer o cota quando chegar. A respeito. فَإِنَّهُ آتِن. Então chegou Abu Bakr al-Siddiq. فَقُلْتُ لَا. Então disse a ele: يَا أَبَا بَكْرٍ مَاذَا أَدْخَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ مِنَ الْخَيْرِ وَالْبَرَكَةِ. Que bênção é esta que Allah introduziu na sua casa? Arsalani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li akhtuba lahu Aisha. O Nabi alayhi salatu wa sallam enviou-me para pedir a mão de Aisha em casamento para ele. Qala as-Siddiq radiyallahu anhu. Então Abu Bakr as-Siddiq fez esta pergunta: Wa hal tasluhu lahu? Ela serve para ele? Por que Abu Bakr as-Siddiq fez esta pergunta? As outras palavras de Abu Bakr vem explicar. Então ela diz: Innama hiya bintu akhihi. Ela é a filha do irmão dele. Abu Bakr entendia, uma vez que o Islã uniu os crentes em irmandade, cada muçulmano é irmão do outro muçulmano, então Abu Bakr talvez pensava que Aisha não estava em condições de casar com o Nabi, porque sendo o pai dela irmão do Nabi, o que é que ela poderia ser? Sobrinha. Então, aí, quando ela voltou com a resposta, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse-lhe assim: Irji'i ilaihi. Volte para ele. Faquli lahu. E diga-lhe: Ana akhuka. Eu sou teu irmão. Wa anta akhi fil islam. E tu és meu irmão no islam, não irmão de sangue. وَبْنَتُكَ تَسْلُحْ لِي. E a tua filha serve para mim. Agora, Abu Bakr respondeu logo: não. Aqui surge um problema. Não para o Nabi, alaihissalam, mas para Abu Bakr. E neste problema, vamos ver aquilo que os detratores do Nabi, alaihissalam, gostam de dizer, que o Nabi casou com uma criança, tudo isso. Quem era Aisha naquela altura? Então, Abu Bakr al-Siddiq, radiyallahu anhu, disse para Umm Rouman: Intadhrini hatta arji'. Aliás, disse para Khawla bint Hakim: espere-me, eu volto já, espera aí, vou tratar um assunto. Então, ele sai. Mas a mãe de Aisha quer explicar a Khawla bint Hakim por que Abu Bakr saiu e não respondeu logo. Então ela diz assim: Inna al-Mut'im ibn Adi kana qad dhakara Aisha 'ala ibnihi Jubair. Al-Mut'im ibn Adi
já havia adiantado pedir a mão de Aisha em casamento para o seu filho Jubair. Portanto, quando o Nabi alaihi salatu wassalam foi noivar Aisha, Aisha já tinha sido pretendida por um outro homem chamado Jubair ibn Mut'am. Entretanto, estes detratores falam mais do Nabi e não falam de Jubair, que já tinha noivado. O que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que Aisha estava na idade de ser noivada. Portanto, o Nabi não foi o primeiro a noivar a Aisha. Foi Jubair ibn Mut'am que noivou. Só que Abu Bakr Siddiq não disse sim, nem disse não. O caso ficou pendente. E para ele, isto era uma forma, quer dizer, estava em stand-by. Tinha que esperar ouvir a resposta de Abu Bakr Siddiq. Então, ele foi ter com o pai deste homem, Jubair. Só que quando Abu Bakr Siddiq chegou na casa de Jubair, de Mut'am ibn Adi, a primeira que falou foi a esposa dele, a mãe de Jubair. Vamos ouvir o que é que ela disse. Ela diz assim: Yabna Abi Quhafa, ou tu filho de Abu Quhafa, era alcunha de Abu Bakr Siddiq, filho de Abu Quhafa, La'allana in zawajna ibnana min ibnatika an tusbi'ahu wa tudkhilahu fi dinika alladhi anta alayh. Abu Bakr foi para casa de Al-Mut'am ibn Adi para esclarecer o caso. Mas antes que ele falasse, a senhora, a dona da casa, é quem fala, diz Abu Bakr. Quer dizer, tu queres, se nós admitirmos o nosso filho, se nós autorizarmos o nosso filho a casar com a tua filha, e eles não eram muçulmanos, então você vai conduzir o nosso filho para esta tua religião. Como quem diz, nós não queremos que nosso filho case com sua filha. Já viram quando Allah quer fazer uma coisa? Então, Abu Bakr Siddiq vira-se para o chefe da família, Al-Mut'am ibn Adi, e diz: Ma taqulu hadhihi? O que é que esta senhora está a dizer? Ele disse, então ele respondeu assim: Innaha taqulu kadhalik. Ela diz assim, como quem diz: eu também concordo com ela. Pronto, o caso ficou arrumado. Abu Bakr Siddiq logo percebeu que esta gente não estava disposta em fazer casar o seu filho com Aisha. Saiu dali satisfeito, porque já não tinha compromisso nenhum. Já viram até este ponto? Estamos a falar aqui do mensageiro de Allah. Abu Bakr podia mandar passear tudo naquele momento, logo responder. Não, mas havia um pendente. Ele tinha que resolver. Quer dizer, se aparecer um jovem na nossa casa que pretende casar com a nossa filha, e nós temos ainda, vamos pensar. Este vamos pensar já deixa ali com alguma esperança. De repente, quando ele sai, chega alguém com um Mercedes aí, estaciona lá fora. Você, quando chega, diz que este é o assessor do ministro fulano. Entrou. Que tal a família, como é que fica? Diz que não tem problemas, não tem, ela está desocupada, não tem problema nenhum. Manda passear o outro. Mas eles não agiam assim. Abu Bakr Siddiq era amigo do Nabi alaihi salatu wassalam, mas sabia respeitar estas coisas. Então, quando Abu Bakr Siddiq voltou e veio ter com Khawla, e disse ele para ir chamar o Nabi. Já viram? Esta é outra lição. Escolha, vai chamar o Nabi alaihi salatu wassalam. Como quem diz que o noivo é que vai para a casa da noiva. Mesmo sendo Rasulullah, Abu Bakr podia pegar na filha e ir para a casa do Nabi. Disse, não. Ele tem que vir aqui. Então, daí, vejam só. Aí o Nabi, a sua atuação foi para lá. As nossas filhas nem esperam o noivo chegar em casa. Já se encontram lá no bilene. Depois só vem dizer o pai: pai, já aconteceu. Conhecemos-nos no Facebook. As coisas mudaram muito. Então, o Abu Bakr Siddiq, radiyallahu anhu, dali logo deu promessa ao Nabi alaihi salatu wassalam, e o casamento de Aisha, o seu mahar foi 500
dirham, moedas de prata. E mais tarde, o Nabi al-Sulam casou. Agora, houve uma divergência entre os álimos, muito grande. É que, quando nós vamos para o Bukhari, temos um hadith da própria Aisha, que dá indicação que o Nabi, quando casou com Aisha, ela tinha 6 anos. Mas o casamento se consumou quando ela já tinha 9 anos. Entretanto, há um grupo de álimos que rejeitam este hadith, porque foram fazer pesquisas e encontraram outros hadiths que dão indicação de que o Nabi, quando casou com Aisha, ela tinha 18 anos. Este debate é muito forte e existe, e aqueles que defendem a ideia dos 6 anos dizem que os hadiths usados pelo outro grupo são falsos e aquilo nunca existiu, porque estaríamos a desmentir um hadith de Bukhari, que vem da boca da própria Aisha, quando ela diz: Tazawajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana bintu sitti sanawat. Quer dizer, o Nabi casou comigo, eu tinha 6 anos. Então, é isso que está a provocar tanta confusão. Mas com quantos anos o Nabi, aliás, Aisha casou com o Nabi? Tinha 6 anos. E depois o casamento se consumou com 9 anos, mesmo admitindo os 9 anos. E é preciso ver que o Nabi, nesta altura, já tinha os seus 50 e tal anos. Portanto, a diferença de idade era grande. Então, este debate existe. E vejam só, as pessoas correm muito para esta questão da idade. É por isso que eu agora, aqui, vou saltar a questão da idade. Não vou aqui dizer onde é que está a razão. Se a razão está com o grupo dos 6 anos ou com o grupo dos 18 anos. Há quem vai até 23 anos. Mas os outros que rejeitam dizem que não, ela não podia ter 18 anos, porque quando o Nabi morreu, Aisha tinha 18 anos. Como é que nós ficamos? Mas esta questão não nos vai conduzir a lado nenhum. Eu vou saltar, depois vou explicar porque é que vou saltar este ponto da idade de Aisha. Vou saltar para colocar esta pergunta. O casamento do Nabi com Aisha, naquela altura, nas condições em que este casamento aconteceu, era algo estranho? Era incomum? Ou era algo normal? É uma pergunta que nós temos que colocar. Quer dizer, este casamento do Nabi com Aisha quebrou algum padrão da época? Se quebrou, então estamos perante um casamento estranho. Se não quebrou, então estamos perante um casamento normal. Estimados irmãos, vejam só. No passado, tanto na sociedade árabe, até nos europeus, o que é que acontecia? Primeiro vamos à questão do homem ser mais velho em relação à moça. Esta diferença muito grande de idade era algo normal naquela altura? Porque aqui, onde é que nós cometemos o erro? Nós cometemos o erro quando tentamos avaliar acontecimentos do passado com padrões modernos. A vida não é estática, ela evolui. Portanto, se nós queremos perceber o casamento do Nabi alaihissalam com Aisha, temos que voltar para a época em que este casamento aconteceu e avaliarmos de acordo com os padrões da época. Penso que isso está claro. Então, o que é que acontecia nos árabes, até nos europeus naquela altura? Este tipo de casamento, estimados irmãos, na época, era comum e largamente aceite. Entre árabes, europeus, aceitavam isto. Vejam que as filhas do Nabi Daud casaram quase nessa idade. Não só. Do mesmo modo, nós encontramos aquele homem chamado Dante. Dante apaixonou-se por Beatriz. Esta tinha 6 anos de idade. Havia uma outra senhora chamada Juliette, no romance de Shakespeare. A sua mãe, a mãe desta Juliette, achava uma vergonha o fato da filha ter completado 13 anos de idade
e ainda não havia casado, quando as amigas da idade dela já tinham se casado aos 9 anos ou antes disso e já tinham filhos que frequentavam a escola. Portanto, o que nós queremos dizer é que esta diferença de idade era algo natural e comum naquela época. Pode ser que nos nossos tempos alguma coisa mudou, mas naquela altura era aceite. Então, se era aceite, por que que só para o caso do Nabi é que se torna estranho? Estimados irmãos, eu ainda vou muito mais longe. Vocês sabem, estimados irmãos, que Maria, a mãe de Jesus Cristo, sabem com quantos anos ela ficou noiva? E veja, mesmo na Bíblia há contradições. Se ela tinha sido noivada por José ou já tinha casado. Alguns dizem que não, naquela altura o noivado considerava-se, tinha o mesmo efeito do casamento. Seja lá o que for, é que Maria, mãe de Jesus, quando ficou noiva ou quando foi casada para o José, tinha 12 anos. 12 anos. E quantos anos tinha José? Também há um debate na internet entre os estudiosos cristãos. Assim como nós também, muçulmanos, temos entre os álimos. Será que Aisha tinha 6 anos quando casou com o Nabi? Ou tinha 18 anos? Eles também têm esta divergência. José, quando noivou Maria, quantos anos tinha? Uns dizem que ele tinha entre os 30 a 40 anos. Podem ver a diferença entre 30 a 40 anos para 12. Podem ver a diferença. Mas há outros que defendem que José, quando casou com Maria, tinha 87 anos. Mas, entretanto, não se fala disto. Isto foi fechado com 7 chaves. Ninguém fala disto. Então, este José, uma figura notável, respeitada do mundo cristão, também era pedófilo. Se casa com uma miúda de 12 anos. Então, estimados irmãos, querer colocar problemas sobre este tipo de casamento que era aceito naquela altura, colocar isso em causa, e a maturidade de Aisha também aos 9 anos, quer dizer, trata-se de uma pessoa que não conhece nada sobre o desenvolvimento físico do homem ao longo da história. Não conhece as diferenças individuais entre as pessoas no que tange ao aparecimento da puberdade. Não conhece o impacto das condições climáticas, ambientais, metabólicas no crescimento e desenvolvimento dos seres humanos. Hoje, até hoje acontece, há uma grande diferença. Você leva uma moça, por exemplo, do Brasil, de 16 anos, e uma moça moçambicana de 16 anos, tu olhas para aquela brasileira, podes dar ela os seus 20 e tal anos ou 30, enquanto só tem 16. O próprio desenvolvimento físico. E nas zonas quentes, a mulher atinge a puberdade muito cedo do que nas zonas frias. Então, estimados irmãos, até aqui no nosso país é tradição. Não vamos nem sair das nossas famílias. Vamos perguntar às nossas avós, às nossas tias, com quantos anos casaram. Há uns anos atrás, recentemente, casavam com 16 anos, 14 anos, 15 anos. Até hoje aparece uma senhora na televisão, é entrevistada e diz: olha, eu tive, quando eu casei, tinha 16 anos. E isso não é vergonha nenhuma. Vamos dizer que aqueles nossos avós eram pedófilos? Isto até agora é aceite. Agora já se fala já do casamento prematuro. E sempre que se fala de casamento prematuro, olha-se para o centro e norte do país, como se no sul não houvesse casamento prematuro. E eu pergunto, mas onde é que está o problema do casamento prematuro? É verdade que a menina também tem que ir à escola,
Tem que fazer tudo isso, sim. Mas onde é que está o problema? Eu acho que o que deve nos preocupar mais é a sexualidade prematura. E aqui existe. Estas mesmas miúdas que de dia são crianças, de noite são adultas. Já traz grávida em casa. E a sociedade olha isso, convive com isso e não acha isso anormal. É normal. É normal hoje uma miúda dos seus 14 anos, 13 anos, está a andar com um senhor quase da idade do avô. E a sociedade olha para isso e diz, não, este senhor, na verdade, é Ministério das Finanças dela. Mas tem um outro quase da idade dela que é a ATM. Estimados irmãos, quer dizer, nós, quando a sua casa é de vidro, não adianta lançar, jogar pedras para as casas dos outros. Portanto, naquela altura, este tipo de casamento era normal. E depois, vejam o que é que especialistas nos falam acerca da puberdade. Diz que a primeira menstruação chama-se menarca. Menarca é a primeira menstruação. Ela marca mudança importante na vida das mulheres. Portanto, muito associada à ideia do fim da infância, ela já está a entrar já para a idade adulta, entra já para a puberdade. Agora, há uma senhora, ela chama-se Karina Zulli, é uma ginecologista e obstetra do Hospital e Maternidade São Luís de São Paulo, no Brasil. Ela diz que não há uma idade certa para que a menstruação aconteça. Não há. Ela afirma isso. Que a idade em que a menina começa a menstruar é influenciada por fatores genéticos, ambientais e metabólicos. Então, a idade mínima para uma primeira menstruação dentro da normalidade é de 9 anos. E foi exatamente a idade com que Aisha apanhou a primeira menstruação. 9 anos. A partir da primeira menstruação, a menina passa a ter a possibilidade de engravidar. Nós estamos a inventar. É o que os especialistas nos dizem. Portanto, ela, logo que atinge a puberdade, e o crescimento da mulher é mais rápido em relação ao crescimento do homem. Quer dizer, hoje, se você leva um homem dos seus 30 anos e uma mulher dos seus 30 anos, são iguais? Não. Agora, há uma coisa que o Islã privilegia. O Islã, quando diz que a mulher já tem idade para casar, não olha para a quantidade de anos que ela tem, olha também para o crescimento intelectual. Portanto, existe um crescimento em termos de quantidade de anos que ela tem e existe um crescimento psicológico, um crescimento intelectual. Quer dizer, é possível encontrar mulheres dos seus 40 anos, 50 anos, mas não estão preparadas para o casamento. Não estão preparadas. Ainda não amadureceram. E quando estas casam, tornam-se mesmo autênticos redemoinhos dentro de casa. Entretanto, vais encontrar outras mais novas, mas tem cá uma preparação por esta razão. As nossas avós, naquela altura, muito cedo, logo que a miúda atingisse a puberdade, ela era preparada. Isso hoje já não existe. E Aisha foi uma mulher extraordinariamente inteligente. Ela muito cedo mostrou as suas virtudes, as suas capacidades. Aisha, ela não só conhecia o Corão e o Sunna, como conhecia a história dos árabes. Conhecia a sociedade árabe perfeitamente. Maior parte dos hadiths do Nabi a.s. que relatam a vida privada do Nabi dentro de sua casa, estes hadiths vieram através de Aisha. Como é que nós iríamos conhecer o sunnat do Nabi sem esta senhora? Além disso, o Nabi, através deste casamento, mostrou-nos como é que um homem de uma idade avançada, quando casa com uma mulher menor, deve tratá-la. Nós temos isso. Porque é mais fácil você descer ao nível dela do que obrigar ela a subir ao teu nível. E atenção para aqueles nossos irmãos
numa idade avançada, vai casar com uma menina já ainda menor. Depois ele senta, só começa a lhe contar, sabe, no meu tempo. Ela não viveu no seu tempo, não conhece nada disso. É por isso que fica farta, né? Olha, mas o senhor que tenho lá em casa, não sei se é meu marido ou meu avô, só fala-me do tempo dele e onde é que eu estive. É por isso que o Nabi a.s. aceitava muitas brincadeiras de Aisha. E Aisha era aquela mulher que conseguia ainda até enfrentar o Nabi a.s. Agora, estimados irmãos, voltamos para a primeira questão que nós colocamos. Que este casamento, naquele tempo em que o Nabi realizou, era algo normal. A prova disso, dos incrédulos de Meca, dos hipócritas e judeus de Medina. E vocês sabem, estimados irmãos, que os árabes, que não acreditavam no Nabi a.s., os judeus, que não acreditavam no Nabi a.s., os hipócritas de Medina, que não acreditavam no Nabi Muhammad a.s., estavam só à procura de uma única falha na pessoa do Nabi para poder derrubá-lo. Já fizeram tanta coisa, eles só queriam apenas uma falha. Entretanto, o Nabi casa com Aisha e nenhum deles vem falar deste casamento. Porque este assunto do casamento de Nabi com Aisha é problema recente, não é antigo. Naquela altura, aqueles que até não gostavam do Nabi faziam de tudo para derrubar o Nabi. Não viram esse erro? Então, se isto fosse algo anormal, eles seriam os primeiros a denunciar para o mundo todo. Estão a ver, Muhammad está a casar com crianças. Mas nenhum deles fez, porque era normal. Tanto que até Umar ibn al-Khattab, quando era khalifa, casou com a filha de Ali ibn Abi Talib. Era muito mais nova. A filha de Ali ibn Abi Talib, Umm Kulthum, era a esposa de Umar ibn al-Khattab. Portanto, isto não era vergonha nenhuma. Aquilo que está a se tentar transformar numa vergonha no século XXI, na época do Nabi sallallahu alaihi wasallam, não era vergonha. Por essa razão, nem os árabes na Península Arábica, nem os outros descrentes fora da Península Arábica, ninguém condenou o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para terminarmos, bom, aqui falamos do Nabi, falamos de Abu Bakr Siddiq, falamos de Umm Rawman, que é a mãe de Aisha, falamos de todos, mas não falamos de Aisha. Aqui vamos colocar mais uma pergunta. Teria sido Aisha coagida a aceitar este casamento? Ela foi obrigada a aceitar? Por quê? Pode dar-se o caso que Aisha foi obrigada pelo pai a aceitar o casamento. Logo, uma mulher, quando é obrigada, o que é que acontece na casa conjugal? Há paz? Não. A tendência é ela sempre afastar-se deste homem, porque não gosta, porque ela foi obrigada, não era o homem que ela queria. Agora, qual foi o comportamento de Aisha para com o Nabi? É isso que nós queremos aqui ver. Estimados irmãos, Aisha transbordava de amor para o Nabi, a.s. E este amor muitas vezes se convertia em ciúmes terríveis. Aisha era muito ciumenta. Tanto que uma vez, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, e ela é quem nos conta isto, o Nabi sallallahu alaihi wasallam saiu de noite, então o que é que a Aisha fez? Ela diz: faghirtu alaihi. Eu senti ciúmes, porque é que ele saiu de noite da minha casa? Faja'atni al-ghayratu ala khurujihi min 'indi. Então apareceu-me ciúme por ele ter saído de noite. Fattarabat af'ali. Eu fiquei sem saber o que fazer, estava trêmula de ciúmes. Wa taghayyarat ahwali. Fiquei transfigurada de ciúmes. Enquanto o Nabi sallallahu alaihi wasallam simplesmente foi para o cemitério fazer doar para os seus companheiros. Ela saiu de noite e seguiu o Nabi. Mas quando viu que estava no cemitério, disse: ah, alhamdulillah. Então, quando estava de regresso, Aisha veio a correr para casa, deitou-se
e fingiu que estava a dormir. Mas a respiração de quem vem a correr, nota-se logo. Então o Nabi, quando chegou, notou que não, Aisha não está a dormir. Então ele pergunta, o Nabi, alayhi salatu wassalam, pergunta para a Aisha, disse, malaki ya Aisha tu, o que é que se passa contigo, Aisha? A rir-te, sentiste ciúmes? Awakad hadara ki shaytanu ki, o teu shaytanu já te apareceu? Então Aisha diz assim, wa mali la yagharu mithli ala mithlika, e por que que uma mulher como eu não vai sentir ciúmes por um homem como tu? Está vendo, estimados irmãos? O amor, tanto que o Nabi, quando pedia água para beber, primeiro pedia a Aisha para beber, e ela bebia, depois passava-lhe o copo, e o Nabi colocava a sua boca no local onde a Aisha colocou a boca também para beber. Se o nosso Sheikh hoje faz isso, as pessoas dizem, é Sheikh de hoje, cuidado. As pessoas não habituaram isso. Aisha uma vez foi com o Nabi alayhi salatu wassalam para assistir um jogo. Os abissínios treinavam na mesquita do Nabi alayhi salatu wassalam. Ela quis ir lá assistir. O Nabi levou a Aisha e Aisha ficou atrás do Nabi e colocou o seu queixo no ombro do Nabi e encostou-se a ele. E sabe, para uma mulher colocar o queixo no ombro do marido é porque estava bem coladinha a ele. Ela assistiu, mas o Nabi queria sair, mas pergunta a Aisha, chega, deixou até ela própria se fartar, disse, olha, podemos ir, ya Rasulallah. E saíram. Hoje você, quando passa com sua esposa de mãos dadas, e vimos Sheikh aí, mashallah. Sabe por quê? É sunna isto. É sunna. Não é? Agora, se as pessoas não fazem, é o problema das pessoas. Este Sheikh também não caiu do céu. Então, por que é que nós estamos a trazer esta questão do amor que Aisha sentia pelo Nabi alaihi wasallam? Com este amor que transbordava do coração de Aisha para com o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha também estava a dar uma resposta através dos séculos para as pessoas desta época, que olharam mal para este casamento, como quem diz, o que é que vocês têm a ver comigo se eu estou feliz com este homem? Por que é que se metem na nossa vida? Portanto, estimados irmãos, em resumo, o casamento do Nabi com Aisha foi um casamento, primeira coisa, uma ordem divina. Dois, foi um casamento que seguiu os padrões da época, portanto foi um casamento normal, tanto que até aqueles que não acreditavam no Nabi não encontraram neste casamento uma oportunidade para desmascarar o Nabi alayhi salatu wassalam, como se diz, não encontraram nisso. Só as pessoas desta época, e a questão de idade ou não, a questão que se deve colocar é, Aisha estava preparada para este casamento ou não? Estava preparada. Estava preparada. Dois, o Nabi alayhi salatu wassalam não foi o primeiro a noivar a Aisha. Aisha já tinha sido pretendida por uma outra pessoa antes do Nabi sallallahu alayhi wasallam. O que significa que ela estava na altura de ser noivada. A questão de idade, até os dias de hoje nós estamos a assistir isso, diferenças de idade, e isso nunca foi problema. Agora, aqui, aproveito dizer uma coisa, que muitas vezes os sheikhs são vistos, as pessoas têm medo de fazerem casar suas filhas com os sheikhs maulanas, porque a ideia que ficou é que o maulana normalmente quer a mulher sempre fechada dentro de quatro paredes de sua casa. Se estava a estudar, para de estudar. Se estava a trabalhar, para de trabalhar. E isso, o islamo não tem nada a ver com isso. E não há nenhum impedimento que a mulher case e continue a estudar. Ela tem o direito também de evoluir as suas capacidades. Agora, se vamos dizer que, olha, não, o problema é ela quando sai, depois lá fora, conhece este, conhece aquele, até dentro de casa pode conhecer. Essa coisa de Facebook, não sei o quê, estão lá também dentro das nossas casas. Não é?
Então, estimados irmãos, foi uma contribuição para tentar responder a esta questão, que as pessoas que acham que neste casamento do Nabi com Aisha vão encontrar uma forma de atacar o Islã, é bom, como dizem os brasileiros, que tiram o cavalinho da chuva porque não vai mesmo chover, e que este casamento foi normal, normalíssimo. E Aisha já estava preparada, já era adulta para casar com o Nabi sallallahu alaihi wasallam. E este casamento só trouxe bênçãos só para o Islã e para os muçulmanos. Vamos deixar uma oportunidade para algumas perguntas, inshallah. Bom, nosso irmão está a colocar aqui uma pergunta. Alguém pretende casar, mas a moça está num outro local. E lá onde ela está, o noivo não tem nenhum representante. E ele pretende casar. Nós, quando voltamos para os livros de fiqh, a forma tradicional como se fazia o nikah era presencial. O noivo está ali, a noiva está, mas ela é representada por alguém, não é? Então faz-se o nikah. Mas o Islã também permite o nikah através de wakil, porque quem representa a noiva é o pai, por isso chama-se wali. Mas na falta do pai, se for uma outra pessoa a representar a noiva, é o wakil. É o aqui. Então, o noivo onde está, se não tem condições de estar presente lá onde está a moça para se realizar o nikah, naturalmente ele poderia ter um wakil, um representante. Neste caso, este wakil não existe. Eu preferia pegar aqui aquilo que Imam Malik diz. Isso aconteceu mesmo. É possível hoje nós não termos nenhum representante, porque representante aqui, naquele ato de nikah, pode ser alguém familiar ou simplesmente um muçulmano, que depende da confiança que a pessoa tem. Olha, eu quero casar, mas como não tem alguém, podes me representar aí? Não é possível encontrar? Ou estamos a supor que não há mesmo ninguém? Ah, estamos a supor. Mas é possível encontrar um muçulmano? Onde é que não há muçulmano hoje? Pode-se encontrar. Ou caso contrário, então cria-se condições para a pessoa ir lá fazer o nikah e voltar. Pode-se fazer isso. Há aqueles casos em que a pessoa diz que não, eu tenho pressa, tem que ser hoje mesmo, mas não posso estar lá. São outras questões, wallahu ta'ala a'lam. Agora, eu estava a acompanhar, e há vários debates sobre isso. Escolha, é possível nós fazermos o nikah agora, porque hoje é possível através do Skype. Não é? Está aqui, está a ver a pessoa, está a falar, está a ouvir. Então, é possível fazer ali o nikah? Allahu a'lam. E há um debate muito forte sobre isso no seio da alim. São daquelas coisas modernas que estão a surgir, mas que é preciso encontrar um suporte válido dentro do Sharia. Até lá, ficamos que a pessoa tem que estar ali presente ou tem que ter um representante. E este representante não é necessariamente, não tem que ser necessariamente alguém da sua família. Mesmo uma pessoa da comunidade, um muçulmano, né, pode. Ou mesmo que esse representante saia do local onde o senhor está e diga, olha, está aqui passagem, viaja lá para eles me representar, porque eu não estou em condições de sair. Pode também acontecer. Wallahu ta'ala a'lam. Se há um tempo limite para a entrega do mahar? Não. O Sharia diz apenas para entregar o mahar. Não há tempo limite. Só que o próprio mahar obedece a alguns critérios. O mahar pode ser dado na hora. O noivo e a noiva podem combinar, o noivo dizendo que, olha, neste momento não tenho, mas depois de definir o mahar, que é tanto, mas neste momento não tenho, vou te dar depois do nikah.
Se ela concordar, pode. Ou então, pode dizer, olha, vou te dar uma parte agora, outra parte depois do nikah. Também é válido. Mas se disser, olha, vou te dar depois, e ela concordar, aquilo fica já na sua responsabilidade. Mesmo que amanhã venham se separar, é preciso tirar aquele mahar, porque é uma dívida. Agora, não podemos fazer uma coisa. Há uma tradição cá em Moçambique. Há pais que guardam o mahar das suas filhas. Não sei para fazer o quê. Não sei se é para pôr no museu. Mahar é para a filha. Mahar é da filha. Não é para o pai levar e dizer, olha, eu tenho 6 filhas e guardei aqui neste arquivo aqui. Aquele foi da primeira filha, da segunda filha. O que você está fazendo com isso? Mahar entrega a dona. E mahar quem define é a mulher. É verdade, a mulher pode consultar os pais, tudo isso, mas a última palavra é dela. Não é o pai que diz, olha, mahar da minha filha, eu quero isto. Eu não vou casar consigo, com sua filha. É ela que deve definir. Bem, estimados irmãos, às vezes a mulher diz, eu quero mahar tanto, o pai diz que não, eu não concordo com isso, tem que ser tanto. Não, é a vontade dela. E às vezes nas nossas mesquitas, algumas mesquitas, encontramos uma coisa muito caricata, estimados irmãos. A definição do mahar mínimo. Diz que aqui neste masjid, mahar mínimo é tanto. Depois tem mahar fatime. E eu pergunto, mahar mínimo, a mesquita é que define ou a mulher é que escolhe? Vamos supor que o mahar mínimo desse masjid é de 250 meticais e a mulher escolhe, eu aceito o meu mahar 100 meticais. Não vai fazer nikah. A mesquita não vai aceitar, porque ali o mínimo é 250. Não é masjid que define mahar. É a mulher. Se até o pai não define, como é que o masjid vai definir? A direção da mesquita vai definir mahar mínimo. Mahar Fatime, tá bom, Ali ibn Abi Talib deu um certo mahar a Fatima quando casou, mas o Sharia não diz que o mahar que Fatima recebeu é que é o padrão, não. Mahar depende da mulher, simplesmente o Sharia diz que mahar tem que ser uma coisa que tenha valor, quer dizer, você não pode dizer que a mulher não pode dizer, não, eu aceito meu mahar só dar-me uma folha daquela planta ali, folha, qual é o valor que a folha tem? Não. Última pergunta. A saída, se a noiva está a pedir um surat. Isso aconteceu no tempo do Nabi alaihi wasallam. As pessoas casavam e diziam, olha, o mahar é você ensinar o que você sabe do Corão, ensinar ela. E elas aceitavam. Esse mahar é legal. Nos dias de hoje já não existe. Agora, ela está a pedir um surat, olha, ensina-me o Coran, aceito isso como meu mahar. Os pais dizem que não, queremos dinheiro. Está a perguntar qual é a saída. A pergunta é, com quem vai casar, com ela ou com os pais? Se for casar com os pais, aceita o mahar dos pais. Se for casar com ela, ela é quem define o mahar. Ela é quem define o mahar. Mahar é direito dela. Wallahu ta'ala a'lam. Terminamos por aqui, estimados irmãos. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.